lembro do dia em que eu não tinha nada e você olhou nos meus olhos e disse que me amava pelo homem que eu era e não pelo que eu tinha ou podia te oferecer. Ai, que coisa linda! Que lindo. Vai começar! Agora eu sei o que eu tô fazendo! Ela vai chorar! Imagina quando esse homem falar com ela! Felicidade, aproveita a festa! These wide roads for so long. My heart's been far from you for 10,000 miles gone. Oh, I wanna come here and give every part of me, but there's blood on my hands. And my lips are unclean. In my darkness, I remember Mama's words reoccur to me. De onde eu vim, eles nos ensinam a sorrir pouco, a demonstrar pouco sentimento. And to wipe your slate clean. Take me to your river. I wanna go. Mas ao longo da vida eu descobri que só um homem de verdade pode dizer pra mulher, eu te amo. E eu te amo. Olhar nos seus olhos é ter a certeza de uma família. Olhar nos seus olhos, eu já posso ver as crianças correndo pela casa. O fruto do nosso amor, o fruto daquilo que a gente sempre sonhou. Eu te amo, minha preta. Eu te amo, minha mulher. E daqui pra eternidade, eu estarei ao seu lado. As my sins flow down the Jordan, oh, I wanna come here and give every part of me, but there's blood on my hands, and my lips are unclean. Take me to your river. Take me to your river. O tempo determina o rumo das nossas vidas. O tempo me levou a conhecer você melhor, a me apaixonar e a te amar. E foi esse mesmo tempo que nos trouxe até aqui. Um passo de cada vez, talvez um pouco mais rápido para alguns. Ou precipitado demais. Mas quem além de Deus pode determinar qual é o tempo certo? Wanna know, wanna know, wanna know.
hoje, olhando pra você, diante de todas as pessoas que amamos. Please let me know. Take me to your river. Vejo que o tempo foi bom comigo. Bom por ter me dado o privilégio de dividir essa caminhada com você. Bom porque, com o tempo, eu pude conhecer o seu lado bom. Pude conhecer as suas falhas. Pude aprender como é viver pensando no bem-estar do outro. Pude vivenciar alegrias e as desventuras de viver um relacionamento real. Desejo que nosso tempo juntos seja repleto de amor, de paixão, de alegria, mas eu também sei que nós teremos tempos difíceis. E durante todo o tempo que me restar fôlego de vida, eu prometo te amar, ser fiel, ter paciência que o amor exige. Prometo até escutar raps com você. Sua alegria será minha alegria, o seu choro será o meu. Que Deus conserve o nosso tempo juntos e que tenhamos muito tempo para viver as coisas que Ele tem para nós. Eu te amo. Deus é bom em todo tempo. Não sei não, mexeu com meu coração. Laurie Hill e Madu e uma só mulher. Chama nas ideias e você vai ver qual que é. Mas não sei lá do meu verso. Não é tão bom de ver.